Som Progresso apresenta Costa Gold no show de lançamento CD 300, sábado 3 de fevereiro. Ingressos já à venda na bilheteria e site da Fundição. Participações de Marechal, Freud, Xamã, Cintia Luz e muito mais. Sábado 3 de fevereiro na Fundição. Garante que jamais será ferido se mirar no ponto certo. Apoio Band!